você acha que a Alemanha errou em criminalizar o nazismo? Não, não acho, Reni. E primeiro, obrigado por esse bate-papo. E explico né, o que, que eu estava querendo dizer no flow. Né? Todo o desenvolvimento da minha ideia foi no sentido de qual que é a melhor maneira de combater o nazismo. Esse é que eu acho que é o primeiro ponto. Que não tinha nenhum defensor de nazismo lá, né, em nenhum momento. Pelo contrário, eu sempre fiz questão de deixar muito claro que é uma ideologia abjeta, que é uma coisa que jamais deve acontecer, uh, e que o objetivo era justamente fazer. Ó, como uh, acabar com essa ideia né, de, de uma vez por todas? Como a gente combate uh, a prática, uh, os movimentos, enfim, o surgimento de movimentos neonazistas? Tudo que eu disse foi na intenção de como combater, né, como suprimir. Jamais defender, jamais sustentar, jamais dar sobrevida. Eu acho que esse é um dos pontos principais. E quando eu falei né, e respondi, e foi uma resposta infeliz para a Tabata, ela pergunta exatamente a mesma coisa que você me perguntou, e eu digo que sim, eu estava pensando principalmente uh, nas obras históricas nazistas, principalmente o mein Kampf, né, que. Aqui no Brasil foi objeto de um julgamento no Supremo, acho que é o caso El Wanger, e você teve um caso desse também na Alemanha, se as pessoas devem ou não ter acesso né, ao Mein Kampf e a outros livros nazistas. E nesse aspecto, né, eu acredito que sim, as pessoas devem conhecer, devem ler, não para reproduzir, não para ser nazistas, mas pelo contrário, para ver o quanto aquilo era cruel, o quanto aquilo é perturbador, como aquilo é desumano e por que, que aquilo não deve prosperar e não deve ser replicado. Mas eu também concordo, e por isso peço desculpas, né? Que uh, uh, quando eu digo que foi um erro, eu estou dizendo da criminalização, né, é, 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 fa Faz parecer que eu tô falando de movimentos nazistas, de ter veículos de imprensa nazistas, de ter partido nazista, e eu jamais defendi, e não defendo, e nunca vou defender que você tenha movimentos sociais nazistas, que você tenha partidos nazistas, que você tenha veículos de imprensa nazistas. Eu defendo que a, a maneira mais eficiente, mais eficaz de você. Derrotar o nazismo é expondo as, as entranhas do nazismo, expondo tudo que há de pior no nazismo, para que as pessoas sempre o repudiem, né? em todos os âmbitos. Esse foi o meu objetivo. Né? E, e, e por isso também eu fico um pouco chateado né? de, de você ter é, é, gente mobilizando para dizer que eu sou nazista, né? que eu estava uhum. em algum momento defendendo o nazismo. Porque essa, para mim, é uma acusação muito grave para você fazer contra uma pessoa. uma pessoa, uma das piores que você pode fazer. Falar com uma pessoa é nazista. E eu sempre tive um posicionamento não só pró-comunidade judaica, mas pró-Israel, né? a única democracia, o único lugar que respeita direitos humanos, minorias no Oriente Médio e que sobrevive a duras penas né de toda a história que a gente conhece de luta, de batalha do povo judaico. Sempre fui defensor disso, meu histórico inteiro de defesa de Israel, de defesa dos movimentos e das associações judaicas. Você né? sabe que eu dou parte do meu salário todos Sim. os meses. A primeira doação que eu fiz em 2019 foi pro o centro israelita, para o depois uhum. para o Tenhad. Então, eu tenho uma relação muito próxima com a comunidade. Por isso, é, é, é até mais uma oportunidade que eu tenho de pedir desculpas. Eu errei. Eu, eu, eu disse algo que ofende a comunidade judaica, que faz com que ela se sinta ameaçada, porque. A minha, resposta, né, a minha resposta fez parecer que a minha ideia não era só discutir um livro, não era só discutir um, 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 um documento histórico. Fez parecer que era abrir completamente para a existência de partido, para a existência de veículos de imprensa, para a existência de movimento social, porque o conceito de criminalização é muito mais amplo do que só falar sobre um livro, do que só falar sobre um documento histórico. Então, por isso eu, eu errei, e a comunidade judaica tem razão de me criticar né, por eu ter dito esse absurdo. E, e por isso eu peço desculpas, porque nenhum momento foi a minha intenção dar nenhum tipo de margem para crescimento de discurso nazista. Né? Não só, sou mais uma vez, reforço, um apoiador é, é, da comunidade judaica, um apoiador do Estado de, de Israel e um combatente do nazismo também, contra o nazismo. Cara, que, que bom ouvir isso aqui, face a face de você. É, eu, obviamente, na hora que eu vi aquilo, eu falei: o que é errado? Ele errou. E eu, cara, queria trazer essa conversa para entender esse processo, como que você tinha chegado nessa conclusão, como que você respondeu isso. E uma parte acho que tá claro, que você está explicando que quando você fala é, da descriminalização, você pensou em algo objetivo, pontual é, a ser criminalizado, que era a obra do Hitler, como você colocou bem, isso é uma obra histórica. E assim, eu entendo que ela tem que ser preservada exatamente como um ensinamento do problema. Agora é diferente a gente falar disso e falar da ideologia. Porque eu, eu não sei se isso está claro para você, eu, claro, eu vou reforçar aqui porque eu quero ter certeza que a gente está na mesma página, né? E a, a ideologia nazista, ela não é separada do ato nazista. E o projeto nazista, ele existiu com um único objetivo. A sua essência, o DNA dele, o nascer dele é a exterminação de um povo. Então, quando você. É... E aí, voltando para a analogia da pedofilia, né? Você vai deixar as pessoas debaterem, é, divulgarem, falarem sobre aquilo que é um crime? E por isso que sou absurdo. É, agora a questão do livro em si ela, ela é ela é diferente porque aquilo é uma semente só aquilo não é a ideologia completa aquilo é um documento histórico que tem um valor é, e uma atenção a ser preservada é, agora a ideologia a ideia o pensamento ele não está separado é, de um genocídio aliás né você sabe disso a palavra genocídio é criada depois do holocausto a gente só tem essa palavra porque nós não tínhamos como definir esse crime um crime de mortes massificadas com tentativa de extermínio de um povo ou de um grupo. Claro que isso já tinha acontecido antes na história, e a gente sabe disso, mas é, não tinha acontecido daquele jeito, daquela forma. Ah, não, existiram outros genocídios que mataram mal. Mas existiram. Mas a sistematização é. A ideia por trás concebida com a sistematização, a, a, a ideia não separa o, o extermínio do povo judeu e de outros, de outras minorias. Não, não separa a, a, a morte, né, a destruição, a, o crime. E, é, e esse, para mim, é o, é o ponto chave o que ficou no ar daquela sua fala é, e, e que eu, às vezes eu entendo que nas discussões públicas, tal, das redes se não fala exatamente do ponto, por isso que eu falei não, eu eu quero o meu. Eu quero ouvir de você, eu quero sentar aqui na sua frente e te fazer aquela pergunta específica. E eu tô entendendo agora o que você tá me dizendo sobre a mistura disso outra coisa